dizer que você é muito especial pra gente, que a gente te ama muito. E que assim como você tá do nosso lado pra tudo, a gente também vai estar, viu? E assim como a Gabi falou, você é mais que uma amiga, você é uma irmã que Deus enviou para as nossas vidas. E a gente quer agradecer a você e agradecer a Deus primeiramente por ter dado essa amizade pra gente. E que Deus possa te abençoar cada dia, possa abençoar a sua história, pois eu creio que Deus está escrevendo uma linda história para você. E como elas disseram, além de você ser uma amiga e uma irmã, você é um anjo pra gente, que Deus trouxe em nossas vidas para nos trazer alegria, momentos que a gente nunca vai esquecer, que você traz de felicidade. Muito obrigada, amiga, por fazer parte de nossas vidas. E eu agradeço muito a Deus por ter você por perto, porque você é sempre muito importante pra gente. Então, que Deus te abençoe. E minha neguinha do gueto, feliz aniversário! E aí, fala, que tá no morro. Esquece isso. Mas enfim, eu tô aqui pra te dar os parabéns. Quero estar nesse vídeo, porque eu quero que você saiba que você é uma pessoa muito importante pra mim, que sem você não tem graça, e eu fico feliz de fazer parte de mais um ano da sua vida. Eu desejo muitas bênçãos, bênçãos sem medidas sobre a sua vida, que o Senhor te surpreenda a cada dia, sabe? Eu quero que você e sua família tenham sonhos realizados, cresçam na presença do Senhor, né? Tenham muita saúde, muita paz. Esses são os meus desejos do fundo do meu coração. E saiba que você pode contar comigo. Eu fico feliz de fazer parte da sua vida há um tempo já, né? Desde o começo da dança a gente estava junto. E eu fico feliz porque a gente sempre está ministrando junto, sempre crescendo junto. Meus parabéns, você merece tudo de bom. Porque você é uma pessoa maravilhosa. Continue assim. Um beijo bem grande. É nóis que tá. Oi, Pan. Eu queria te desejar os parabéns. A gente tá fazendo esse vídeo pra mostrar um pouco do que você é especial pra gente. Muitas felicidades. Que Deus te abençoe muito. A gente ama muito você. Beijinho. Sua vida e pelo
se encontre no espelho. Se me escolheu, amiga. Oi, Pamela. A gente tá aqui pra dizer que a gente te ama muito, que você é muito especial pra gente, que você é uma amiga que Deus enviou pra gente e que você pode ter certeza que assim como você ajuda a gente nas horas difíceis, a gente também vai estar do seu lado pra tudo, viu? E assim como a Gabi falou, você é uma amiga, mas mais que uma amiga, você é uma irmã que Deus enviou pras nossas vidas mesmo, pra gente estar se ajudando a cada dia e que Deus possa te dar muitos anos de vida, possa abençoar muito a sua trajetória e eu creio que vai ser uma linda história. E assim como elas falaram, você além de ser amiga e irmã, você é um anjo em nossas vidas, que Deus enviou para nos trazer alegria, para nos trazer momentos felizes.